Se assustou com esse estralo aí? Quer descobrir o que é isso? Vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. É isso aí. Senhoras e senhores, como vocês viram na introdução do vídeo, um estralo assustador na Toyota Hilux. Escutaram? Deu para escutar tranquilamente, não é mesmo? Quem já arriscou aí que tem o como é que é o nome daquele cara? Tem o coelho. É coelho? Que antes do negócio começar, ele já fala. Quem arriscou e falou o que, que era aí? Quem falou? Hã? Quem falou semi-eixo da mocinética? Ou mocinética, ou semi-eixo, ou tulipa? Enfim, quem falou, acertou. Vamos lá conferir? Toyota Hilux com o problema de semi-eixo. E nesse caso, senhoras e senhores, é aquilo que a gente fala. É a coifa. A coifa estourou. A graxa sai de dentro. A terra entra no sistema. E aí, olha lá o que acontece. Quebra. Então essa é a importância de você trocar a coifa preventivamente. Gente, e coifa não precisa se esperar furar para trocar não, tá? Então tem quilometragem? Não, também não tem quilometragem. Eu quero dizer o seguinte: se você tem um mecânico de confiança, ele fala, ó, essa coifa está ressecada, essa coifa está furando, essa coifa tem um furinho, essa coifa está rachando, aí você vai e já troca. Porque, exatamente, faltando um pedaço aqui, ó. O melhor tá falando aqui, ó. Também vi, ó. Entendeu? Soltou pedaço, senhoras e senhores. Então, furou, gente. Infelizmente, não tem que botar pinguinho de cola, fita isolante. Furou, claro, a não ser que você esteja num local sem recurso, no meio do mato, furou a coifa. Aí, obviamente, você tem que pegar uma borracha de câmara de ar, enrolar aí, não sei se tem espaço para passar a mão aí, ou uma fita isolante, alguma coisa. Beleza, ok, aí tudo bem. Agora, tirando essas raríssimas exceções de utilização, você precisa trocar essa coifa na revisão. É uma coifa dessa aqui, é 20% do semi-eixo ou até menos. 20%, e a mão de obra é a mesma, tá? E a mão de obra da coifa é até mais cara, tá? Não, deixa eu ver, a mão de obra da coifa. Não, a mão de obra é a mesma. A mão de obra de trocar a coifa e de trocar o semi-eixo é praticamente a mesma. Mas a peça é muito menor a diferença de valores da peça. Beleza? Então é isso aí, senhoras e senhores. Eu vi ali já olhando, parece que tem um espelho quebrado aqui, vamos ver? Não, acho que eu vi, acho que era o semi-eixo mesmo aqui, ó. Olha lá. Ó, não, ó, como é que tá travado? Ó, ó, vamos tentar rodar aqui com a mão, vamos. Ó lá. Ó. Vocês viram aí, senhoras e senhores? Tá até travando a roda. É um perigo isso. É um perigo. A roda travada uma vez. É um perigo. Então vamos aproveitar aqui. Melhor... Você tinha um espelho quebrado aqui, milionário? Escutou barulho ou não? Ah, esse aqui mesmo? Olha lá, ó. Barulho do espelho, senhoras e senhores. O ponto fraco da Hilux eu bati aqui embaixo, ó. É aqui, ó. Aqui, ó. Beleza, é aqui que bate, ó. Prende aí. Você não sabia, Netão? Sabia, mas tinha esquecido. Certo? E aqui tem um pneu Yokohama e um pneu Michelin. Aqui, ó. O pneu... Esse aqui que o James White falou? Não, né? Não, não é Yokohama, não. É GT Adventure. Adventure AT3. Pensei que era Yokohama, né? Não. Na verdade, tem três desse GT aqui e um Michelin. E um Sailun Step. Deve ter acontecido alguma coisa com o pneu traseiro e colocaram esse aí, né? Porque tem três GT Venturo. Aqui, ó. Adventure AT GT Radial.
tá vendo? Três pneus desse e um Michelin Força lá, GT Radial Adventure AT. Muito bem, senhoras e senhores. Muito bem. Então é isso, vamos tirar aquele semi-eixo fora ali. O milionário vai tirar aqui o freio traseiro. Vamos fazer uma revisão pro cliente aqui e trocar o semi-eixo. Beleza, senhores? Vamos acompanhar daqui a pouco o andamento do serviço. Muito bem, senhoras e senhores, vamos prosseguir aqui no serviço desta Hilux do semi-eixo. E olha só, a gente faz sempre uma verificação do veículo como um todo, certo? Para a qualidade do nosso serviço. Porque analisa da seguinte maneira: se a gente troca aquele semi-eixo, esse veículo fica ruim de freio. E o cliente ia fazer o quê? Ia reclamar do serviço que ficou ruim de freio após trocar o semi-eixo, não é isso então? Por que eu tô falando de freio, senhoras e senhores? O cilindro de roda está vazando, ó. O cilindro de roda nesta Hilux está vazando. E olha o que é isso. Sujeira? Não. Tem sujeira aqui? Como que pode ter sujeira aqui? Se Boris Burns falou que não tem nada o que se suje. Mas limpar o sistema de freios onde não tem rigorosamente nada que se suja é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Como eu sempre falo pra vocês, se isso não é sujeira, só pode ser uma projeção astral. Boris Moore está nas dominando as artes místicas aí. Tá nos encontros de nova era. Tá tomando cogumelo atômico, coisa do tipo. Porque falar que não tem o que se suja aqui é o fim, né? Não, senhoras e senhores. Vamos aplicar o protocolo Águia. Sapatos MG freios, fluido de freio, cilindros novos, beleza? Aqui na dianteira o milionário vai fazer o serviço da troca do semi-eixo. O que mais vai fazer aqui, milionário? Semi-eixo, pivô, bucha bandeja, freio. Ih, tá quase uma revisão brutal, hein? É uma revisãozinha, senhores, de suspensão e agarrado na orelha, ele mesmo, Mr. Hilux, o pai da Rebeca, o homem 4x4. Sensacional, né, senhoras e senhores? Sensacional. Então vocês escolham. No vídeo da trovoada, do tanque, vocês vão ver. Dois tanques, o da trovoada e um de tanque gasolina daquela estradinha ali, ó. Vocês vão ver o nível de sujeira que vai estar ali naquele tanque. Não sei se é antes ou depois que esse vídeo irá ao ar. Mas que o vídeo da trovoada vai ter uns, eu acho que uns 3 ou 4 sábados só de revisão da trovoada, beleza? Nota 10, né? Nota 10. Muito bem, senhoras e senhores, olha aí, a Hilux já está desburilada, olha só, olha lá, olha que bandeja já está no chão, semi-eixo já está fora, o novo já está no lugar, sensacional, né, senhoras e senhores, peito de aço, olha lá, cheio de terra. Acho que eu não vou lavar mais não, porque o Boris Burns falou que essas coisas não sujam, né? Não, pediatra nunca falou nada, não. Também não é tão maluco assim também não, né? Que aí já é maluquice, né? Falar que o negócio tá embaixo do carro não suja é brincadeira. E olha aí, senhoras e senhores, vamos fazer. Então já estamos aqui na desbulhada da Hilux do semi-eixo. Vamos fazer uma geral pro cliente aqui. Nota 10, né? Nota 10, senhoras e senhores. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Protocolo Águia, senhoras e senhores. Tirou o cilindro, certo? E aí o fluido de freio, todo mundo sabe, ele é um fortíssimo solvente de tinta.
Olha, ó. A tinta do espelho, ó. Ele soltou toda. É um removedor de tinta. O freio de freio. Fortíssimo. O removedor de tinta fortíssimo. E o milionário tá aqui, ó. Ó. Vai pintar o espelho. Esse é o protocolo Águia. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! É o milionário garrou na orelha dessa Hilux aqui, já deixou o serviço pronto, senhoras e senhores. E o mais importante, com o protocolo Águia aplicado. Olha lá. Bandejas lavadas, semi-eixo, bieleta, o espelho o cliente não quis trocar, certo? Então, tudo bem. Opção dele. Pivô. Bieleta, ou obviamente a parte principal do vídeo, que era o semi-eixo, olha lá. Olha lá. Trocado, bucha de bandeja. Buchas de bandeja. Agora vamos fazer aqui a lubrificação. Na traseira vocês viram aqui ele pintando o espelho. Sapata de freio MG Freios. Se você precisou de peças de freio, de caminhonete, pastilha, sapata, reparo, MG Freios. A Águia Automecânica usa e recomenda MG Freios. Vai lá no site deles aí e coloca o cupom GARRADO NA ORELHA. E você vai ter 10% de desconto nos produtos MG Freios. Agora o milionário vai dar uma regulada na traseira, lubrificar o cardan. Vai dar aquele talento e vamos mandar pro alinhamento, senhoras e senhores. E aqui está ele mesmo, apresentador MIG. Show de bola? Show de bola. E o lápis do bairro do Evo, top? Top! Olha aí a roupa, olha só que está style assim, com essa camisa de uniforme, né? Opa! Sensacional, hein? Muito bem, senhoras e senhores, encerrando mais um vídeo aqui na rampa de alinhamento, o local oficial de encerramento de vídeo do BDA 4x4. Oficial não, né? Mas um local que a gente encerra bastante vídeo é aqui, né? Ele mesmo, pequeno samurai, ó, ajustando ali a roda no prato, dando aquela conferida. Show de bola, né, senhoras e senhores? Show de bola. Nota 10, ó. Nota 10. Aí, ó. Hilux. Câmbio manual, certo? Essa aqui é aquela SR, né? Câmbio manual. Do trabalho mesmo, do trabalho. De garrado na orelha. Sensacional, senhoras e senhores. Olha lá o detalhe no vidro, no espelho abaulado. Espelho ovalizado. Muito bem. E assim vamos encerrando este vídeo aqui com um pequeno samurai fazendo o alinhamento. Show de bola, senhoras e senhores. Gostou desse vídeo aí? Gosta de conteúdo de caminhonete 4x4? Quer ficar por dentro das dicas de manutenção? Então você precisa se inscrever neste canal. É neste canal que você fica por dentro de tudo o que acontece no mundo 4x4. É aqui. Você já está sabendo de tudo o que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4. Essa caminhonete, por exemplo, aqui. Veja essa caminhonete, essa aqui. Você já conhece ela do canal. Você se lembra de um vídeo de um cliente que mandou assim,
dirigindo pela água, falando, ó, aqui é a água 4x4, quem lembra desse vídeo? Faz o seguinte, assista ele novamente aí agora. Aê, pessoal, estamos aqui no Pantanal de Poconé, Mato Grosso. Toyota Hilux rompendo brecha para chegar na fazenda, porque a melhor Toyota, assistência mais top do estado de Mato Grosso, se chama Águia Toyota. Peças de qualidade. Pessoal, precisando de assistência técnica, vai lá na Águia Toyota, meu amigo Neto, meu amigo Eugênio. Tamo junto, pessoal. Junto e misturado. Vambora, vambora. Pantanal de Poconé, Mato Grosso. Chegando aqui na fazenda. Vamos ver se nós chega. Mas nós chega porque nós temos assistência da Águia Toyota, Sinop, Mato Grosso. Esse vídeo é essa caminhonete que estava lá, naquele local lá, fazendo, naquele alagado. Os pneus dela já denunciam aonde ela anda, em alagado. Olha só o pneu. Olha isso aí. BF Grudrich Mudterran TA KM3. Cravudo até o tutano, meu amigo. Tem mais cravo que um tatu de chuteira. Essa caminhonete estava lá naquele lagado. E pelo para-barro dela aqui, você já faz ideia por onde ela anda, né? Olha lá. Então é isso aí. Show de bola? Então, não se esqueça, se inscreva no canal, dá like no vídeo e compartilhe suas redes sociais. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Antes de irmos embora dessa caminhonete prata, olha isso, senhores. O cliente autorizou a troca de óleo. Depois a gente mandou lavar a caminhonete, tal e coisa. E olha o filtro de ar. Olha o filtro de cabine. Olha isso aqui. Olha o fio de ar. Meu Deus do céu. Aqui em Sinop o pau canta, né, senhoras e senhores? Aqui em Sinop o pau canta. A caminhonete foi lavada. Deu um talento nela aí. Show de bola, hein?